falam com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente veio fazer aqui hoje? É o nosso contragosto. Sim, a gente veio trazer o 20º vídeo sobre tênis. Sim, gente, se você tava no Twitter ontem, não se fala de outra coisa. Surgiu mais uma foto, Tay e Jenny estão namorando, não estão namorando. Nesse vídeo a gente vai dar a nossa opinião. Honesta, sincera. Por que, que eu falei que a gente tá aqui a nossa contragosto? Não é porque a gente não quer noticiar esse casal maravilhoso, não é porque a gente não quer falar sobre essas duas pessoas que a gente ama tanto, ama de paixão. É porque, assim, vocês estavam pedindo muito, mas tem gente no Twitter que espuma por qualquer coisa e tal. A gente tava, cara, querendo não, se a gente fizesse mais um vídeo de atualização, vai ser o quarto vídeo que a gente vai fazer. E a gente, se você olhar a história do canal, a gente pode até repetir os grupos na mesma semana, mas a gente não costuma repetir tema. Não é muito do nosso feitio. A gente não fica num mesmo tema, fazendo diversos vídeos daquilo ali. Esse é um caso extra especial. Primeiro que esse é um relacionamento que teve tração bastante pra empresas virem a fundo falar alguma coisa, né? Principalmente nesse universo do K-pop em relação a Bangpink, que pra muita gente parecia ser uma grande fanfic. E, cara, essa semana a gente foi bombardeado de coisas de TN. TN, né? O chip composto aí por Jennie do Blackpink e Tay do BTS. Se você tava em qualquer rede social, seja Twitter, seja TikTok, qualquer rede ao lado, gente, você conseguiu, sinceramente, fazer outra coisa no CVR de TN, confirmação de TN, coisa de TN, insiders sobre TN. Você conseguiu, Isadora? Não. Porque tá atroz. E ontem derramou tudo, foi a gota d'água, quando uma conta anônima no Twitter postou uma foto muito real sobre os dois, né? Mostrando um pouco da intimidade dos dois. A gente vai falar tudo, a gente vai dar um pouco da timeline completa, porque, sinceramente, a gente achou que eram poucas evidências pra fazer um vídeo. São muitas. Mas são muitas. Então, no final do vídeo, a gente também vai dar nossa opinião. Então, se você quiser saber tudo o que tá acontecendo com esse casal, o que, que a gente acha, o que, que de fato tá borbulhando aí na internet, fica até o final. Já se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo engajar e chegar em mais pessoas. E, por favor, gente, se você puder ajudar, tem aqui o Super Thanks, que fica aqui do lado do joinha, né? O valeu. Se você puder dar uma quantia de dinheiro pra ajudar a gente, já que o YouTube paga pouco, ele dá essas ferramentas aí pra gente mendigar pra vocês, não te custa nada. Também não custa nada vocês irem seguir a gente nas nossas redes sociais ao lado, nossos Instagrams pessoais, Instagram do canal. A gente tem roxinha, TikToks pessoais, TikTok do canal. Estamos em todo lugar dessa internet, é só vocês procurarem. Não é difícil não achar. Como já dissemos, a gente cobriu esse caso várias vezes já no canal, mas vamos relembrar aqui como que isso tudo começou. A galera começou a estranhar um pouco desde que os meninos do BTS fizeram os seus Instagrams pessoais no ano passado, em dezembro. E aí todos os meninos se seguiram e o Tay seguiu uma pessoa a mais, né? Seguiu a Jenny no Instagram. E aí todo mundo já começou a ficar assim, uai, gente, por que, que ele seguiu a Jenny? Ele logo deu o unfollow dele, mas se tá na internet, nunca mais some, né, gente? E ele até chegou a falar no Weverse sobre isso, dá uma de boomer e falar, gente, meu Deus, mas essa rede social é muito assustadora. Meu Deus do céu, agora eu fiquei com medo, hein? Sugeriram pra mim, não sei o que, que eu faço, olha. Não sei o que eu faço, eu tô meio confusa, tô perdida aqui nessa história. E aí passou, mas já deixou todo mundo com a pulguinha atrás da orelha. Depois que o suposto relacionamento dela de um ano e meio com o D-Drank, que a gente também noticiou aqui no canal, chegou ao fim, basicamente agora ali por abril e tal, a mídia coreana, né, noticiou isso e tudo mais, um tempinho depois, uma foto foi postada por um Instagram chamado Fashion Daily News. Supostamente ele tinha recebido um tip anônimo de uma top estrela masculina com uma top estrela feminina passeando por Jeju. Uma pessoa chegou, olhou pro lado, viu que eram duas pessoas muito conhecidas, bateu uma fotinha e mandou pro Instagram. Falou, gente, olha quem que tava lá em Jeju, que é uma ilha muito conhecida por ser um romantic getaway, ou seja, um local romântico para as pessoas fazerem viagens românticas na Coreia, principalmente famosos, porque eles precisam de privacidade lá, é um lugar que é mais difícil acesso, é uma ilha anexada à Coreia, tem que viajar de avião pra chegar lá, enfim, é todo um babado. Quando essa foto veio ao ar, todo mundo ficou, meu Deus, é montagem, tentaram falar que era uma montagem do Tay com J-Hope, no In The Soup, tentaram comparar ali os carros e tal, sem muito sucesso, porque apesar das pessoas nunca terem conseguido provar que essa foto era verdadeira, nunca conseguiram provar que ela era falsa, porque o Instagram foi muito bombardeado, eles chegaram a derrubar a foto, tirar ela do ar, só que eles falaram, cara, é um tipo anônimo, por que a gente não consegue provar que ela é verdadeira? A gente tirou do ar, mas como a gente disse, nunca conseguiram provar que a foto era falsa, por isso o rumor nunca morria.
E depois disso, mais indícios foram saindo, como por exemplo, testemunhas que viram eles pegando o avião e indo para Jeju juntos. E não são testemunhas qualquer, né? Esses relatos foram feitos em uma rede social que é feita para trabalhadores coreanos. Para você entrar nessa rede social, você tem que colocar suas credenciais. Não é difícil alguém falsificar alguma coisa ali só para entrar nessa rede social. Então realmente são relatos muito confiáveis. E aparentemente todas as testemunhas tinham fotos para provar, mas todas estavam com medo de postar, até por causa da retaliação que eles poderiam sofrer, né? Além dos diversos itens de casal que os dois foram vistos usando ao longo desse tempo também, como colares, pulseiras, brincos, entre outros. E esses itens ainda eram de grifes exclusivas, ou seja, tudo isso já era suficiente pra K-Popper pirar, né? E esses rumores ficaram tão grandes que as empresas foram procuradas, né, pra dar o seu posicionamento. A YG deu aquele statement de sempre falando que não tinha nada a comentar sobre isso e a HYBE não disse nada. Depois disso, vários artigos foram escritos sobre esses rumores diariamente. Como não tinha nenhuma confirmação, não tinha como ninguém afirmar com certeza, mas também não tinha uma negação. Então os rumores continuaram crescendo ainda mais, os rumores não morreram desde então. E nesse meio tempo a gente teve anúncio do hiato do BTS, até que chegou o dia do fatídico show da Celine. Celine é uma marca, né, uma grife, todo mundo conhece. A Lisa, que é uma membro do Blackpink, é a embaixatriz global da Celine. E a Celine fez o quê? Desfile muito gigantesco pra várias celebridades e pessoas muito influentes da moda em Paris. E ela chegou o quê? A convidar o Tae e o Park Bo-gum, que também é amigo do Tae, um dos grandes atores da Coreia, fretou um avião pros três, a Lisa, os meninos, saindo da Coreia direto pro desfile em Paris. Mas o desfile não seria só o desfile, seria quase que um fim de semana inteiro dedicado a Celine. Eles teriam vários eventos juntos, eles teriam toda uma agenda pra cumprir. Até aí tudo bem, a gente vê pessoas trabalhando juntas o tempo todo, principalmente quando elas são do meio artístico. O que nos deixou muito feliz, como Blackpink stans, foi o fato que a gente veria a interação de duas pessoas muito famosas juntos, coisa que a gente não costuma ver. As meninas do Blackpink e os meninos do BTS não costumam interagir muito no on, na frente da câmera, né? Então seria muito interessante tudo aquilo. Só que o que ficou muito gozado pra todo mundo foi que, tipo assim, seria a maior interação que a gente veria de Blackpink até então, porque eles literalmente passaram o fim de semana inteiro juntos, cobrindo o evento de diversas formas, mas também porque eles viajariam juntos. Então, mesmo se eles não tivessem se conhecido até então, eles teriam tido um tempo ali pra se conhecer, pra formar um laço, afinal, seria uma viagem de 12 horas da Coreia até a Europa. Só que assim, gente, todo mundo sabe como é que coreanos funcionam, né? Então, na hora que a gente viu a falta de pudor e aquele relaxamento do Tae com a Lisa e vice-versa, eles tirando foto na frente do avião, tirando foto dentro do avião, muito gozado também que o Tae nem esperou o avião decolar pra trocar de roupa, colocar um shortão, um pijamão amarelo do mid bruce do lado da menina que ele mal conhecia, de acordo com o Stan Twitter. Que povo ficou, gente, que coisa esquisita. Chegando no evento, o trem piorou. Eles ficaram 48 horas juntos, eles cobriram o evento inteiro, os três juntos, o tempo inteiro, a Lisa interagindo com o Bo-gum, o Tae e a Lisa se mostrando super confortáveis um do lado do outro, ela chamando ele de opa. Foi uma coisa bastante gozada. A gente cobriu esse evento inteiro num vídeo aqui do canal, por isso que a gente não vai se alongar, a gente tá dando a versão condensada dos fatos. Mas, gente, juro, foi um fim de semana inteiro de interação dos dois. E o que pareceu muito esquisito pra nós é que eles estavam muito confortáveis na presença um do outro. Assim como um suposto cunhado e uma cunhada estariam. Não sei. A galera começou a se perguntar, gente, por que ela chamaria ele de opá, sendo que eles não têm relacionamento? Opá é um cumprimento que você direciona a homens mais velhos que você tem intimidade. No caso da Lisa, por que ela chamaria um homem que ela não tem intimidade disso? Foi uma coisa muito gozada e todo mundo começou a fazer o quê? A cavucar mais. E já que não tinha nenhuma confirmação, a galera quis começar a cavucar. E eles começaram a ver quem era o ciclo de amizade dos dois. E ao fazer essas pesquisas, eles descobriram um casal composto pela personal stylist coreana Erin Yoon e o cinematógrafo Ray Yi, que são amigos pessoais da Jennie e do Tae. A Erin é a personal stylist da Jung Hoyeon, que é a protagonista de Round 6, que também é uma das melhores amigas da Jennie. E o Ray é um editor do K-pop muito famoso, já trabalhou com diversas outras estrelas. E o Tae é tão amigo dele que ele já chegou aí sozinho numa exposição do cara. E os filhos desse casal também têm um relacionamento tanto com o Tae quanto com a Jennie. O Tae vai direto jantar com eles. Inclusive tem fotos no Instagram dele batidos na casa dos dois. E todos eles seguem o Tae e a Jennie no Instagram, inclusive a Hoyeon. Então todo mundo já ficou assim, gente, como eles têm tantos amigos em comum e nunca se esbarraram na vida?
Se você se lembra, gente, ano passado, o Tay foi envolvido num outro rumor de namoro. Aparentemente, ele tinha sido visto numa exposição de arte lá em Gangnam com a mãe de uma menina e essa menina, né? E a galera começou a ficar achando muito estranho. Será que ele tá namorando? É a sogra? É a namorada e tal? E depois a galera foi cavucando, como sempre cavucam, porque K-pop é um bando de FBI disfarçado. Descobriram que ela era uma Chaebol. Se tratava de uma herdeira de um grupo muito popular e muito rico na Coreia. E assim, o Tay tava andando com duas pessoas riquíssimas, a mãe de uma menina e essa menina. Quando foi procurada, a Hybe imediatamente negou. Que muitos acreditavam que a Hybe tava mentindo, que o Vi de fato namorava essa menina sim, que é a filha da diretora Choi, desse grande conglomerado da Coreia. Só que uma coisa que ninguém sabia, que depois eles cavucaram e descobriram, que essa menina é muito amiga da Jang Hyun e da Jennie. Muito amiga. Essa menina que tava aí na exposição de arte, que teve um namoro negado com o Tay. E assim, a galera começou a falar, gente, isso tava na nossa frente o tempo todo. As evidências da gente achando que o Tay tava com a menina, mas na verdade era sempre a Jennie. Era a Jennie o tempo todo. De novo, gente, estavam trabalhando aqui com evidências e indícios muito rasos pra nós ocidentais. Mas que pra eles, fazia muito sentido, né? À toa que eles não calam a boca sobre isso. Na Pan, no Naver, que é o grupo coreano, enfim, eles falam disso o tempo todo. O namoro do Tay e da Jennie move as redes sociais da Coreia atualmente. Por causa dessas coisas, né? E depois disso ainda vieram insiders e semi-evidências que deixaram a galera com mais pulga atrás da orelha. Ao longo desses 3 meses, muita coisa foi acontecendo, inclusive posts anônimos dizendo que tinham visto os dois juntos por aí. E um desses posts falava que viu os dois em um restaurante de barriga de porco. E quando a gente vai olhar na entrevista da W Korea, da Jennie, ela falava especificamente o tanto que ela estava com vontade de comer barriga de porco. E outra coisa que deixou a galera também com a pulga atrás da orelha foi quando o Tay, a Lisa e o Bogum foram pra Paris com a Celine. Todos eles ficaram em um mesmo hotel, menos o Tay. O Tay ficou em um outro hotel que meses antes a Jennie também teria ficado. Então assim, a galera começou a se perguntar por que que o Tay recusou uma estadia de graça pra ficar com todo mundo que tava fazendo um evento junto com ele, pra ficar em um outro hotel fazendo Lovestagram, foto parecida com o que a Jennie já tinha feito, só pra galera ficar com uma pulga atrás da orelha na internet? A troco de quê? E, gente, sim, todas as evidências que a gente tá mostrando aqui são meio meh pra gente ocidental, mas lá é o suficiente pra manter esse rumor vivo e aceso. Até que veio a fatídica foto da Hera Beauty dessa última semana, gente. A Jennie é muito famosa, assim como o Tay, assim como todo mundo que a gente tá falando nesse vídeo. Então ganhar uns miminhos e fazer uns stories, obrigada, marca X, não é algo incomum pra nossa menina Kim. Só que ela ganhou agora um miminho, né, da Hera Beauty, que é uma empresa, né, de cosméticos coreana. E ela foi fazer um agradecimento, eles mandaram 2 balãozinhos, um tanto de coisinha e tal. Só que na hora de postar a foto, ela pegou aquela coisa do paintbrush que tem no Instagram e fez um trem preto, um fundo preto, tampando basicamente o que seria o fundo da foto. Ou seja, não deixando que as pessoas vissem o apartamento que ela estava. E a galera ficou se perguntando a troco de quê, gente? Que a pessoa ia querer desenhar em cima de uma parede. Que ela tirou a foto no chão, na parede, não sei, assim. Só que, obviamente, né, gente, era melhor não ter sugerido nada, era melhor não ter feito isso. Por quê? Porque K-pop é um bando de FBI disfarçado, como a gente bem disse. Eles não foram no balão, gente, no reflexo do balão que estava na foto. E não olharam uma similaridade do padrão da sala que dava pra se ver no balão com a sala do Tay, as mesmas luzes no chão, a TV do lado. E a galera ficou, gente, complicado isso aqui, né? Se você não se lembra, a Jennie falou na entrevista pra Rolling Stones, que a gente também cobriu, fez um vídeo aqui no canal, de que ela tá morando com a mãe dela desde a pandemia. Pra quem não sabe, a Jennie foi muito novinha pra Nova Zelândia, fazer intercâmbio por lá. Ela não mora com a mãe dela desde que ela era criança. E por causa da pandemia e tal, essa transição que todo mundo passou, ela voltou a morar com a mãe pela primeira vez, desde que ela era muito criança, agora na vida adulta, pela primeira vez. Então foi muito interessante pra ela esse momento de se religar com a mãe dela, só que ela tava em busca de um apartamento novo. Desde o meio do ano ela já falou, tô em busca de um apartamento novo, já não quero mais morar com a minha mãe. Então ela tá meio que aquela coisa que a gente chama em inglês de in-between houses. Ela tá procurando uma casa, já que ela tá querendo sair da casa da mãe dela. Não seria muito interessante ela receber um recebidinho e tudo mais na casa de uma pessoa, como um namorado, que acaba que você fica bastante tempo na casa do seu namorado, porque ele não pode ficar na sua, que você não tá em casa. Ele mora sozinho. Então você vai receber seus mimos lá. Só que ao mesmo tempo ele é muito famoso. Então você vai querer quê? Fazer um blur na foto. A galera começou a ficar, gente, essa menina não tá me ajudando, a casa do Tay é igual, não estão se ajudando. Rolou isso essa semana. Até que explodiu tudo, né? O Twitter inteiro explodiu ontem quando uma conta chamada Gurumi Haribo postou uma foto do Tay e da Jennie. Literalmente, uma foto do Tay e da Jennie.
E a conta que postou a foto do Tay e da Jenny já tem histórico de postar essas fotos e tips anônimos, e pelo visto eles receberam essa foto pelo e-mail. E na foto em questão, a staff dele o preparava para pegar o voo do show da Celine em Paris, e a Jenny, que estava acompanhando ele, tirou uma foto no espelho mostrando ele sendo arrumado pela staff. E, cara, se a gente for pensar, é um momento muito íntimo, né? Porque só uma namorada ou uma amiga muito próxima da pessoa estaria ali naquele momento vendo ele se arrumar pra ir num voo pra um evento. É, não faz muito sentido, assim. Uma pessoa aleatória estar ali, né? Naquele momento. Exatamente, foi um caos completo, assim. Todo mundo... O Twitter se dividiu. A foto é verdadeira, a foto é falsa, oh, meu Deus do céu. E a conta começou a receber muitos ataques. Só que... A conta não deitou nem um pouquinho pros ataques, foi gente. Foi grandona sem medo e mandou a real. Falou, olha, se vocês tiverem as fotos verdadeiras, podem me mandar o e-mail, tá aqui. Ou se quiser processar também, fique à vontade. Tipo assim, não deitou real pras pessoas atacando. Porque a primeira pessoa lá na Coreia, né, a Fashion Daily que postou, ficou com medo dos ataques na internet e apagou a foto. Essa falou, gente, faz o seguinte... É montagem? Então me manda as fotos reais. Me manda porque as fotos tem originais. Uma foto que existe com a Jane com essa roupa. Tem uma foto que existe com o Tay com essa roupa e com as staff maquiando ele. Manda a foto. Manda a foto dele sozinho, manda a foto dela sozinho. O e-mail tá aqui. Fiquem à vontade. Ela foi ela foi afrontosa. Gente. Corajosa. Outra coisa que fizeram também é que, tipo, tem toda uma timeline. Porque no dia do evento, a Jane, um dia antes, né? No dia que, tipo assim, o Tay e a Lisa pegaram o voo pra Paris, um dia antes ela tava em Los Angeles. Uhum. E ela chegou, só que ela chegou na madrugada do dia. E na manhã, que foi o voo da galera, ou seja, a Jane nem dormiu. Ela foi direto pra casa do Tay, já vê ele maquiado, se isso de fato aconteceu, pra pegar esse voo. Ou seja, isso demonstra pra mim, juro, mais intimidade que se fosse um sex tape. Porque você pode fazer, sei lá, qualquer coisa com estranhos, mas ficar esperando uma pessoa maquiar... Sendo que você acabou de chegar de viagem, você tá cansado pra caramba, e a pessoa ali vai viajar também, pra quê? Pra troco de quê? Pra quê? Troco de quê? A não ser que você tava com saudade do seu mozão e ele tá indo viajar e vai ficar mais longe do seu uns dias. E esse é o momento que você tem pra matar a saudade dele. Mas então tá, vamos lá. Vamos avaliar as evidências que essa foto traz pra gente e vamos dar um pouquinho da nossa opinião. Quando a gente olha a foto em si, a gente consegue perceber coisas muito específicas, tanto do Tay quanto da Jenny. A gente consegue ver uma xuxinha no pulso dela que ela já usou diversas outras vezes, além da capinha do celular dela que é idêntica a outras fotos que ela também já tinha postado. Inclusive as tirinhas da capinha. A blusa que ela tava usando era de uma grife que havia enviado pra ela. Ela tinha até feito stories agradecendo essa grife pelo mimo. A gente tem também coisas do Tay, como por exemplo, a roupa que ele estava usando quando ele chegou no aeroporto é a exata mesma roupa da foto. Os acessórios, é a mesma roupa, né? Os acessórios, a pulseira que ele tá usando, tudo igual. Além do que a galera foi procurar a fundo ali mais coisas, porque a galera é FBI, uhum. E encontrou a foto do vape do Tay. E adivinha, o vape do Tay estava na mesa de maquiagem ali, na foto também. Ou seja, tem muitas evidências que a foto traz pra gente de que realmente essa foto é verdadeira. Além de que existe uma conta no Twitter, gente, aparentemente a galera fala que é de um staff da YG disfarçado de previsões do K-pop. Essa conta se auto-intitula uma vidente do K-pop. Em julho, essa conta, que é muito seguida, tem mais de 60 mil seguidores, chegou a dizer assim, a Jisoo, no próximo comeback do Blackpink, vai tocar um instrumento no clipe. O que aconteceu? A Jisoo fez o quê? Ela tocou um instrumento no clipe, na abertura do clipe, inclusive. Ou seja, Pink Venom. A galera começou, o quê? Agora eu tô com medo de você. E depois que rolou todo esse escândalo da suposta foto hoje na internet, ela chegou a dizer, gente, essa conta, né, que a gente não sabe se é um ele ou um ela. Chegou a dizer, eles estão juntos sim, estão numa fase inicial, estão se conhecendo, estão se apaixonando, parem de encher o saco, porque isso pode estragar o relacionamento deles. Como todo mundo leva muita fé nessa conta de previsões do K-pop, ficou muito complicado. Agora chegou na parte do quê? Da nossa opinião. Afinal, Natizas... O que vocês acham? Vocês acham que Tay está namorando a Jenny? Ou você acha que é apenas uma fanfic da cabeça da galera? O que vocês acham, gente? Vamos lá? Vamos primeiro começar do começo? Vamos. Primeiramente, vamos analisar aqui a forma que a YG lida com namoros, né? Recentemente, a gente fez até um short sobre isso. Saiu, foi descoberto um namoro de um integrante do Winner, o líder do Winner, o Yoon, que ele está namorando uma menina que contracenou com ele no MV de Born to Love You. E eles foram vistos andando por Seul, né? Tiraram fotinhas deles andando por Seul de que
couple outfits, né? Que a gente já disse pra vocês que é muito comum e todos os casais fazem isso na Coreia. E o que que a YG fez, né? A YG foi procurada, obviamente, para dar o seu statement. E na sua mensagem ela disse que não poderia falar nada que não ia intervir na vida pessoal de seus artistas. O namoro é real. E foi assim que a YG se portou diante desse namoro. Mas tem gente que fala, mas gente, assim que a YG, ela é super de bola. Ela sempre responde da mesma forma. Não. A YG prontamente negou o namoro da Jisoo com o Hyunmin, que é um dos maiores jogadores de futebol da Coreia. Ela foi linkada com ele durante meses e eles negaram veementemente, inclusive chegando a dizer que eles processariam quem levasse isso adiante. Às vezes que eles falaram que eles não tinham nada a ver com o relacionamento dos seus idols, é o namoro do Yoon, o casamento do Taeyang, o relacionamento do D-Dragon. Enfim, seguem um padrão. Entende? A Hybe ficou silenciosa. Mas ela renegou o relacionamento do Tae com a Chaebol uma semana depois que o Tae e a Jennie foram linkados juntos pela primeira vez. Depois da foto de Jeju, teve um escândalo de namoro com quem? O Namjoon e uma suposta noiva, que eles negaram prontamente. Não foi que eles negaram um tempo depois, negaram horas depois. Então o fato que você falar pra mim que a Hybe nos pronunciou porque é mentira, e a Hybe não sei o quê, e a YG sempre fala a mesma coisa, é uma falácia, porque não é assim. Pode ser que na maioria das vezes a Hybe e a YG se portam de certa forma, mas não é sempre assim. A forma como eles estão se portando agora, eu não diria nem que é atípica. É bem típico de uma confirmação sem confirmar. A gente tem que analisar também a reação do próprio Tae mediante rumores de namoro envolvendo ele. Lá no ano passado, quando ele foi envolvido ali nos rumores com a Chaebolzinha, ele negou, mas era na hora. Ele não só negou, ele chegou a dizer que ele estava enojado, ele estava com vontade de ouvir do BTS, tão enojado que ele estava com esses rumores falsos. E aí quando vem, tipo, o maior rumor de namoro da carreira dele com uma das maiores artistas do K-pop, ele fica calado? É que não faz muito sentido pra mim que ele se posicionou quando ele seguiu a Jennie por mistake, né, por erro no Instagram. Mas disso ele ficou calado e depois aceitou fazer um evento com a melhor amiga dela, que também é membro do grupo dela, semanas depois, sendo que ele poderia simplesmente falar, olha, Celine, muito obrigado pelo convite, quero fazer sim, mas vamos tentar, tipo, diminuir um pouco o meu tempo de tela com a Lisa, não tem problema, não tem nada, nenhum problema com a garota, a gente pode interagir dentro do evento, não tem problema nenhum. Mas essa coisa a gente tem que promover a marca junto do lado do outro, não sei se vocês entendem. A gente tá passando por isso, por isso, isso. As câmeras, não qualquer tá RP faria isso. Inclusive a Lisa entenderia super, porque tá se tratando do grupo dela e de uma das melhores amigas dela, né? E sabe por que eu sei que qualquer RP faria isso? Porque eu sou RP. Oh, céus! Se tem duas celebridades linkadas juntos e ele vai ter que interagir com outra celebridade que tá no grupo dessa garota, sendo que eles estão vivendo um momento muito turbulento na carreira deles, entendeu? Tipo, o hiatus do BTS tá sendo uma discussão, o exército tá logo ali. E na Coreia a gente sabe que qualquer coisa pode ser um escândalo. Pra que ele iria se colocar nesse lugar? Ele nem é embaixador da Celine, ele aceitou um convite. Lógico, ele deve ter recebido um cachê e tal, mas não é, ele não é contratualmente obrigado a ir nesse evento como a Lisa foi. Você tá entendendo? Não faz sentido ele se querendo se colocar nesse lugar de livre e espontânea vontade, nesse lugar onde ele vai ter que interagir o tempo todo com uma menina que só vai trazer mais problema pra ele mediante esses rumores que estão perseguindo os dois. Não faz sentido. E a gente tem que lembrar aqui também das próprias reações de fãs, né, gente, na internet. Agora, por exemplo, a gente tá tendo esse photobook, né, do Namjoon. Ele tá lançando as fotos maravilhosas, inclusive. E ele está usando uma armação da Gentle Monsters, de óculos da Gentle Monsters, que pra quem não sabe, é uma marca que tem parceria com a Jennie, inclusive é o óculos da linha da Jennie dentro da Gentle Monsters. E o Namjoon já começou a receber muitos ataques por causa desse óculos. Além disso, a gente tem um outro rumor de namoro, né, que tá envolvendo os meninos do BTS, que é a Irene e o J-Hope, né? A Irene Is Good, que é uma modelo coreana-americana, também dona de uma loja, que, né, está sendo muito vista ao lado do J-Hope, indo em vários lugares com ele. E a galera tá achando que eles podem estar envolvidos em um relacionamento. E ela está sendo extremamente atacada também na internet. Recebendo ataques constantes, inclusive ontem a gente acordou com stories dela respondendo a um hater, a pessoa mandando ela cuspir, morrendo no inferno. E ela falou, gente, bom dia pra você também. Tipo assim, as pessoas são muito malucas, entendeu? Os ocidentais estão piores do que os coreanos. Exato. Você entra nos fóruns, ninguém tá nem, aí o hate namoro do BTS. O hate tá vindo todo daqui. Então vocês têm que entender que, tipo assim, às vezes uns idols não chegam em vocês e falam, tamo namorando. Tá aqui minha namorada. Porque vocês são um saco. Pessoas do ocidente estão piores do que as pessoas orientais. Tá todo mundo muito chato. Então a gente tem que pensar o seguinte. Vamos falar agora sobre a montagem. A gente tem uma pessoa que trabalha com a gente, a melhor amiga da Isadora. Sabe essas thumbs
do nosso canal, que maravilhosas, são lindas. Vocês constantemente elogiam o trabalho feito pelas nossas thumbs e eu gostaria muito de dizer que fomos nós que fizemos. Mas a gente não tem a competência pra tal. É a Stephanie. Stephanie, nossa amiga. A gente chegou a trocar mensagens com ela e ela chegou a dizer o seguinte, a gente foi muito cirúrgica. Cara, fala a verdade. O que vocês acham sobre essa foto? Mandamos uma foto da Jenny, né? A foto do Tessa, posta a foto dos dois juntos. O que você acha sobre a montagem? Porque não teria ninguém melhor pra ter esse olho clínico do que um design. Exato. Dê a sua opinião como uma profissional do design. Então, eu trabalho com montagens, né, já que cada thumb é uma montagem, principalmente aquelas de casal que não tem foto deles junto, então eu tenho que procurar foto de um e foto do outro, e eu realmente não acho que essa é uma montagem. Isso porque, na hora de fazer uma montagem, a parte mais difícil de deixar igual é a iluminação, porque são fotos com fontes de luz completamente diferentes, e nessa foto tá igual. Assim, ah, mas a sombra do cabelo da Jenny tá estranha. Não, não tá. A luz tá em cima dela. Dá pra ver a luz na parede. Então, os raios de luz estão vindo de cima dela, sendo tampados pelo cabelo no meio do caminho e parando na parede. É exatamente assim que essa sombra devia ter ficado. E essa sombra é exatamente mais um dos motivos pra ser real. Você percebe que os fios de cabelo da sombra tá fio por fio. Normalmente, numa sombra que você vai fazer montagem, você não faz isso. Você simplesmente passa o pincel ali atrás e vira um borrão de tinta. A gente não faz fio de fio no cabelo. A não ser que você seja muito meticuloso. Outro fator é o recorte. Porque quando tem uma montagem, a limite das imagens que você corta fica um pouquinho mais artificial. Nesse caso, você consegue ver na nuca do Tayhan, você tem os fiapinhos do cabelo dele. A Jenny, você tem o cabelo, sabe? São detalhes assim que não acontecem em montagem. Então, na minha opinião, de profissional dessa área, não é montagem. E se for, quem fez tá de parabéns e procure ajuda médica, porque você é muito perfeccionista. Fica muito difícil pra gente falar nossa opinião sem tomar hate, mas a gente também quer, porque já chegou no momento que, tipo assim, velho, se a gente não puder dar a nossa opinião num canal que a gente construiu do zero, aonde que a gente vai poder dar a nossa opinião? A gente não tá fazendo mal a ninguém, não é a gente que manda essa foto. Não é um crime. Não é um crime. O que a gente tá fazendo aqui não é um crime. Cara, não tem nem como legal. Eles estão juntos. Eles estão namorando, gente. Eles namoram há um tempo já. Namoram já. Eles estão naquela fase bem apaixonadinhos mesmo. A gente não tem como negar. Não tem como negar. É isso que a gente acha. É isso. Pergunta pro povo. O que as artistas acham? É isso que as artistas acham. As artistas acham que eles estão namorando já. Sim. Há um tempo há bom. Há um tempo. Inclusive, muito apaixonados. E vamos esperar aí a confirmação, porque ela de fato vai vir, gente. Em algum ela momento vai ela vai vir. Assim como veio o Mommy Hit You, assim como veio outros casais, vai vir. Não tem babado mais, é o mesmo tipo de indício que a gente via em Kinteri Rain, que a gente via em Mommy Hit You, que até a gente via mais, né? Muito mais! Tem muito mais. Os mesmos indícios que a gente via em Bindin, em Hyunbin com a Sonia Jin, são, na verdade, assim, são os melhores indícios que a gente já viu. Inclusive, são indícios mais fortes do que Hyuna e Dong. Até o momento que eles mesmos se tiraram do armário. É absurdo pensar que existem qualquer tipo de pessoa querendo sambar em volta disso. Tipo, o review photo deles foi incrível. Se vocês conhecem, né, e acompanham o K-pop há um tempo, vocês sabem que as fotos revelação de casais são sempre horríveis. Nunca dá pra ver a cara do casal de verdade. São pixeladas. A gente já tem que acreditar, a gente tem que confiar que é eles que estão ali, entendeu? Geralmente a Dispatch é um outro portal esportivo que coloca o selo deles. Exato. E a gente fala, não, ué. Okay. Não, tá mentindo, porque eles tá levam negando. Processo. Exato, mas que as fotos que saíram de Tene são as melhores fotos da história. Juro, tirando o Hyuna e Dong, que literalmente eram colegas de trabalho, então tinha muito conteúdo deles antes deles se assumirem como casal, nós estamos olhando pro casal com as melhores review photos da história do K-pop. Tô falando sério, não é melhor do que a gente shippa, não. Tô falando melhor de... Não tem pixel, gente. São fotos boas. Boas. Aquela... Dá pra ver claramente que o carro que ele tava em The Soup, com o carro que ele tava... São carros, são carros diferentes. O interior do carro tem cor diferente. As maçanetas são diferentes. Dá pra ver direitinho que não é o mesmo carro. E não foi uma montagem utilizando aquelas fotos. Agora, óbvio, ainda assim, não dá pra gente afirmar nada. Não dá. 100%. Mas a nossa opinião... Eles estão juntos. Não tomem isso como confirmação, porque não é. A gente não é, as artistas não tomaram cafezinho com a Jenny, não. Quem a gente pode não sabe. Confirmar essa história é o Tay, a Jenny, ou a YG, ou a Big Hit. Não somos nós. Essa é a parte da nossa opinião. É o que a você gente acha. Você pergunta pra acha. Gente, na nossa opinião, no conforto da nossa casa, na nossa salinha, que é com as nossas almofadas, eles estão juntos. É só isso. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta aqui o que vocês acham. Se tiver mais indício, pode colocar aí na roda. E é sobre, gente. Isso. Um beijo. Tchau.